a segunda-feira não foi nada fácil para quem anda de ônibus em Catanduva, viu? É que a prefeitura autorizou um aumento de 9% no valor das passagens do transporte coletivo. E olha, a empresa que opera na cidade tenta na justiça um reajuste ainda maior. São apenas 30 centavos, mas que somados a vários dias podem fazer uma grande diferença no bolso do consumidor. Este é o valor do aumento da tarifa do transporte coletivo de Catanduva. O reajuste começou a valer nesta segunda-feira e não agradou nada os passageiros. Para aumentar a passagem, teria que aumentar o conforto também, a segurança, né? Que não está tendo segurança nesses transportes. A gente que usa todo dia vai ser pesado. Um absurdo, porque quem tem o salário mínimo não vai aguentar pagar isso, não. Para o reajuste foram considerados a variação do Imposto Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA, fixada em 7,8%, o valor praticado em municípios que tiveram aumento em 2017, o aumento recente no preço do combustível e também o histórico de reajustes na cidade. E o preço da passagem pode subir ainda mais. É que a empresa responsável pelo transporte coletivo na cidade move desde 2014 uma ação contra a prefeitura. É que eles alegam que o valor cobrado atualmente pelas passagens estaria defasado. A empresa afirma no processo que o valor da passagem estaria defasado em 38%. O percentual já considera o último reajuste aplicado. A concessionária presta serviços de transporte coletivo no município desde janeiro de 2008. O contrato, com duração de 10 anos e término previsto em janeiro de 2019, prevê esse reajuste anual da tarifa. Ao mesmo tempo em que autorizou o aumento, o governo afirma que espera a resposta da empresa sobre melhorias no serviço, que, segundo os passageiros, deixa bastante a desejar. Os ônibus só quebrando, as campainhas puxa, não atende. São poucos ônibus que eles colocam, o valor imenso, não tem ar-condicionado, não tem Wi-Fi. Os descontos de 50% para estudantes e 25% para funcionários públicos devem ser mantidos. Em nota, a Prefeitura de Catanduva disse que pediu à empresa que amplie os horários de atendimento para os moradores do bairro Nova Catanduva. Além disso, informou que mantém a cobrança constante de melhorias nos veículos, com vistoria periódica nos ônibus, testes em elevadores, verificação de alvarias e cumprimento de itinerários e horários.